A sensação que eu tenho é que cada dia mais eu tô me afastando do Lipe. Justamente, mas não é você que está se afastando do Lipe. É o Edu que já está afastando seu filho de você. E tudo por causa de quê? Por causa de uma recaída? Um deslize que você nem culpa teve? Mas ele não pensa assim. Mas você tem que pensar, Mariana. Você tem que começar a se impor. Você não pode reagir assim passivamente às coisas que acontecem à sua volta. Ah, você tá dizendo. Eu estou dizendo que você tem que constituir um bom advogado para você ter garantida a guarda do seu filho. Entrar na justiça, Leandro. Brigar com o Edu pra ficar com o Lipe. É a única decisão que qualquer mãe que ame seu filho tomaria. Não, Leandro, não. Não, isso não. Isso só pioraria as coisas. Eu tenho um passado comprometedor, ausente. Se eu entro na justiça, esse vai ser um trunfo do Edu contra mim. Não, Leandro. Não, eu preciso resolver essa situação de uma outra maneira. Olha, eu te confesso que eu não entendo muito de leis, de direitos, mas o meu bom senso diz que nenhum juiz vai impedir uma mãe de ver seu filho. E se eu fosse você, eu começaria a pensar nisso melhor agora. Comprar a briga com o Sr. João é coisa séria, hein, mulher? Olha bem o que eu tô te falando. Ai, Beraldo, às vezes me dá uma raiva desses teus jeitos de abaixar a cabeça pras coisas erradas que o Sr. João faz. Meu Deus do céu! Tão valentão, tão machão, mas parece um cordeirinho nas mãos desse homem, né? Mas é porque eu convivo com ele, Raimundo. Eu sei das coisas. Eu sei do que aquele homem é capaz quando ele tá possuído. E eu que não sou besta de querer enfrentar aquele homem poderoso daquele jeito, não. E quer saber de uma coisa? Eu não tenho medo dele, não. E se tive respeito algum dia, isso também já foi por terra depois da falseta que a Melinha me aprontou e ele acobertou. Olha, Beraldo, o seu João tá precisando desse pedacinho de terra aqui pra construir a hidrelétrica dele. Pra ele eu não vou vender de jeito nenhum. Tá vendo como é que você é? Você me chama de frouxo, né? Mas você tá sendo burra. Eu tenho certeza que o seu João, só pra não se aborrecer, pagava o dobro, até o triplo do valor dessa casa. Ia dar pra gente comprar uma outra casa bem mais grandona que essa. Tá. E ele sair vitorioso dessa história toda, depois de tudo que ele me fez. É isso? Olha, Beraldo, esse pedacinho de chão aqui, a nossa casa vai ser a pedra no sapato de João Mourão. Agora conta. Só o que eu trouxe pra você. Ai, que bom. Eu tava morrendo de fome. Torrada, suco, que tal? Nossa, você já pode casar. Suco? Por favor. Obrigada. Te confesso que naquele dia que a gente foi no Bar Império, eu fiquei um pouco constrangido de ter que pedir uísque. Mas sabe o que? Hoje, depois desse dia estafante, até que ele ia cair bem. Imagina, Leandro, você pode beber o seu whiskinho. Não tem problema nenhum. Jura que você não vai ficar incomodada? Não, porque eu não queria que você... Deixa pra lá esse negócio de bebida. Não, Leandro, pode beber. Eu me controlo. Você não confia em mim. Eu confio em você, Mariana. Tanto é que... Bom, confio em você. Thank you.